Doutor, e quais são as maneiras de tratar a endometriose? A primeira maneira de tratar a endometriose é com cirurgia. O primeiro diagnóstico é mulheres que não estão procurando engravidar e tratar com cirurgia. O primeiro passo quando diagnosticamos e vamos decidir uma cirurgia é avaliar a reserva ovariana, indiferente do médico que for, cirurgião, ginecologista ou outro médico que tenha diagnosticado tua endometriose. O primeiro que deve ser feito é avaliar a reserva ovariana e depois definir, segundo a reserva ovariana, se vamos preservar a fertilidade ou se vamos engravidar ou se vamos para a cirurgia. Sempre com cuidando da qualidade de vida dessa paciente. Porque vai ter situações nas quais nós vamos ter uma qualidade de vida muito prejudicada e que não nos dá tempo, talvez, de preservar a fertilidade. Mas realmente hoje, com as técnicas e os protocolos disponíveis de fertilização in vitro, é muito fácil você, em 15 dias, em 20 dias, pelo menos, fazer uma preservação da fertilidade. Se você chega no consultório hoje, eu, em 5 a 7 dias, posso estar começando uma preservação, uma estimulação para preservação da fertilidade, indiferente do estágio que você estiver do teu ciclo menstrual. Claro que sempre nós tentamos iniciar da melhor maneira e tudo mais, não há sempre essa possibilidade, às vezes precisamos aumentar os tempos, como agora, por exemplo, também, algumas pacientes que estão fazendo suas captações agora, sem perder tempo, para quê? Para ter já seus embriões, para não perder reserva ovariana, para não perder capacidade, para não perder potencial da idade também.